Eu tenho uma pergunta pra você. Do que você tem medo? Pensamos no medo como algo que paralisa e nos impede de fazer o que é preciso ser feito. Mas e se nós pudéssemos usar nossos temores como uma força motora necessária para agir? E quando estamos acuados demais para tomar uma atitude? O fracasso que nos assombra é como o vento. Ele apaga pequenas tochas, mas alastra o fogo pela floresta. E mesmo que a tocha se apague, você só terá fracassado se não estiver disposto a se abaixar e acender o fogo novamente. Agora, com a vantagem de saber que antes de expor a chama ao vento, você precisa de uma fonte de calor maior. Coragem nada mais é do que transformar o seu medo em atitude. Você só tem duas escolhas: fugir ou lutar. É através da coragem que realizamos o nosso maior potencial de criação e transformação do mundo ao nosso redor. O levantar do chão, bater a poeira, juntar as forças com quem está ao nosso lado, para juntos garantirmos que mais ninguém precisa enfrentar sozinho noites frias de incertezas. Nossos ancestrais já sabiam muito bem disso, que só conseguiram sobreviver aos perigos das noites frias se estivessem trabalhando juntos. E que o sucesso e felicidade de verdade só existem quando são compartilhados. Arregace as mangas, divida as tarefas, direcione os esforços, lute ao nosso lado, encare de frente os desafios de sobrevivência, pois não importa quantas vezes o vento tenha apagado as nossas tochas, nós levantaremos de novo e de novo. Acendemos a chama da esperança, dançamos juntos ao redor do fogo, compartilhamos nossas histórias, criamos juntos e nos alimentamos dividindo as recompensas da caça. Surgimos das cinzas para o mais belo e vivo fogo, transcendendo um ciclo completo de experiência, vida e sobrevivência, para enfim estarmos totalmente seguros, acolhidos e aquecidos, protegidos pelas chamas e pelos nossos companheiros, nos sentindo livres e realizados como tribo, culminando em uma experiência humana sinérgica e transformadora. E sabe qual a verdade que escondem de nós? É que o mundo em que vivemos é algo que nós criamos e poderíamos facilmente fazê-lo diferente. A nossa capacidade de alteração da realidade é proporcional aos nossos sonhos, desejos e imaginação. Mantenha a sua chama acesa. E agora que você já recebeu nossa mensagem, aproxime-se, forasteiro. Abandone as sombras, venha para a luz. Não temas, és bem-vindo. Sente-se conosco, recupere o fôlego, se aqueça no fogo. Tome um guisado quente, aqui estás a salvo dos perigos. Se estiver ferido, podemos curá-lo. Se estiver perdido, podemos guiá-lo. Não cobramos alto preço, apenas que compartilhem suas histórias. Sejam muito bem-vindos. Nós somos a fogueira.